Olá! Nesse vídeo de hoje eu quero te explicar um pouquinho sobre as placas de mordida, aquelas placas que a gente utiliza durante a noite para aliviar os sintomas de um bruxismo ou de um apertamento, tá certo? Muitas pessoas utilizam essas placas, mas muitas pessoas mesmo, eu não sei exatamente qual a porcentagem, mas eu chegaria a dizer que um terço mais ou menos da população deveria utilizar essas placas, porém apenas uma parcela dessas pessoas que necessitam e precisam realmente utilizam. A primeira coisa que eu quero falar de uma maneira bem tranquila, bem leiga, para que todas as pessoas consigam entender como que essa placa funciona, eu quero explicar que a nossa mandíbula, ou seja, a nossa arcada de baixo ou inferior, ela tem como se fosse uma vontade própria em relação à posição da arcada superior. Ou seja, quando nós temos uma arcada superior e uma arcada inferior que se ocluem, quando a gente fecha a boca, ela só pode ficar nessa posição. Por quê? Porque as cúspides, as pontas dos dentes de cima, elas vão se encaixar nos dentes de baixo em apenas uma posição. Então, na mordida, a posição única que ela poderia ficar enquanto os dentes estão em contato seria essa posição aqui. Eu não consigo puxar nem para a direita, nem para a esquerda e nem para frente sem que eu tire de oclusão. Se eu tirar de oclusão, óbvio, eu consigo mexer. Mas em oclusão, eu não consigo mexer a parte de baixo porque as pontas dos dentes de baixo estão apoiadas nos dentes de cima, tá certo? O que acontece quando a gente usa uma placa de mordida é que a placa de mordida ela vai se encaixar somente nos dentes superiores e a parte de baixo ela é lisa. Aqui você não vai conseguir ver porque ela é a imagem, a placa ela é meio transparente, ela está azulzinha aqui, mas ela é meio transparente, né? Então você não vai conseguir ver, mas aqui essa parte ela é lisa, ela é totalmente lisa. O que faz com que na hora que o inferior se encaixe aqui, ele vai bater nessa superfície lisa e vai deixá-lo livre para ir para onde essa arcada inferior quiser, porque essa parte de baixo ela é lisa. Então, na hora que ela morde na placa, ela pode escorregar para onde ela quiser. Se ela pode ir para onde ela quiser, ela vai para onde? Para a posição de conforto, para a posição aonde ela não vai trazer dores e incômodos durante a noite, tá certo? Então, é dessa maneira que uma placa de mordida ela consegue aliviar os sintomas do bruxismo, tá? Isso quer dizer que a pessoa deixa de ter o bruxismo, deixa de apertar os dentes? Não, não necessariamente, tá? Mas que vai aliviar os sintomas, sim, com certeza ela vai. Para resolver a questão do bruxismo, aí precisa ser feito um estudo individual de cada pessoa, tá certo? Eu espero que você tenha gostado dessa informação aqui sobre a plaquinha de mordida. Se você quiser vir me conhecer e estiver aqui na região de Campinas, está aqui o convite feito para você vir fazer seus implantes, fazer sua placa de mordida, fazer sua prótese aqui comigo, tá? O telefone e o endereço estão no título deste vídeo, se você estiver vendo pelo Facebook, ou na descrição do vídeo, se você estiver vendo pelo YouTube. A gente se vê no próximo vídeo e fica aqui mais uma vez o convite para você vir me conhecer e fazer seu tratamento dentário comigo. Um grande abraço, um grande beijo.